Working overtime. I won't ever fuss. Tell my friends I'm trying. Trying to make it out the mud. I got bags under my eyelids. Feel like I'm on drugs. Dreams turn into diamonds when you ain't sleeping enough. Working overtime. I won't ever fuss. Tell my friends I'm trying. Trying to make it out the mud. I got bags under my eyelids. Feel like I'm on drugs. Dreams turn into diamonds when you ain't sleeping enough. Yeah. It's an emotion. Isn't the way I live my life now. I've never been boasting. I've been out getting bread while I know y'all loafed in. Never seen y'all around much, but I certainly seen you posing. Working overtime. I was working every day till the trip went away. And the birdies came to play. Now I'm on the road. I've been taking flights out the cold. Reaching to my heights, they don't know. Working overtime. I won't ever fuss. Friends, I'm trying, trying to make it out the mud. I got bags under my eyelids. Feel like I'm on drugs. Dreams turn into diamonds when you ain't sleeping enough. Ei, pode entrar? A porta tá fechando. É. Aí, ó. Caraca. Ô, o cara tá subindo nada, velho. Caraca, esse carrinho fraco aí. Esse carrinho fraquinho aí, tá louco. Um pouquinho, né? O outro bebe, mas não sei o que, então vou com esse. É, tem que dar uma arrumada, tem que dar uma mexida nesse carro aqui, tá da hora, mas tem que dar uma mexida. Tá originalzinho, hein? Só coloquei isso no filme. É. Sim. Pois é. Tem que deixar igual aquele bichão ali, ó. Vai custar dinheiro? Meu Deus. Ah, mas vai. Foi. Mas eu ainda tô isso, junto. Isso, foi bravo fazer. É. Caraca, eu não sabia que tu tinha esse carro aí. Ah, eu tenho Skyline aí, ó. Entendi. Da hora, né? Esse aqui tu não conheceu, né? Aí, ó. Mustang. Esse daí não. Mustang. Ah, da hora. Caramba, carrão massa aqui, hein? Isso. Rodão da hora também. Deu saudade. Ah, mas tu tem lá o clássico lá. Tu tem o clássico lá. Ele foi meu primeiro carro. foda. Mas, ó, bora pra faculdade que já tá de manhãzinha, bora, então... Bora. É umas 7 horas agora? Liga o Bluetooth. Bota aí. É o Mustang aí, ó. Sim, e aí, Thiaguinho, vamos sair por aqui pela frente, ó. Apareceu aí o símbolo da Ford? Já adicionei. Beleza. O meu já tá... Só acelerar aí. É. Ah, tá bruto esse carro, né? Então. Ah, vou cortar. É BR-13, né, filho? Isso. Pois é, tá sempre movimentado ali. Bora pra lá. Deixa eu ligar o farol. Aí, mano. Eu vou levar vocês até lá, daí depois eu venho no meu, porque tá cedo. Beleza. Então, beleza. Não pega essa graça aqui, ó. Ô, louco, velho. Eita, cuidado aí, o cara. Mano, olha o Dodge ali, amarelão, bonitão, velho. Então, diferenciado aquele carro ali. Será que eu tenho que pagar aqui algum negócio aqui? Não, acho que não precisa não. Quem estuda não paga. Mas ele não estuda aqui. É, mas... Eu estudava aqui, agora não estuda mais. Ele tá indo rápido demais, velho. Espera aí. Não consegue buscar nós. Meu carro tá sofrendo aqui na subida. Olha o Banjão aqui. Banjão não. Mustang? É, um carro aqui. Não. Ali do lado a gente tinha um Jeep Renegade, eu acho. Ah, pode crer. Ah, minha mãe tinha um desse. É da hora, meu querido. É. Aqui embaixo vocês estacionam? Isso. Ô, vamos estacionar ali do lado ali, ó. Que é melhor. Tá vazio e eu quero. Aí tá livre. Quer pôr moral. Cheguei. Eu fui. Ah, pode crer. Aí. Como eu vou sair? Olha o outro ali em cima da vaga. Como eu vou sair, eu vou parar aqui mesmo. Pode crer. Tá... Saudade, gente, quando estudava aqui. Oi, barbeiro. Oi. Aqui, seu não tá enxergando. Cuidado que eu vou bater no teu. Ô, Samuel Jackson, acelera aí. Olha lá. Olha aí. Aí, certo, sei lá. Faltou o óculos. É.
Eita, mano. Então, o cara bateu, o grau tá muito forte, o grau dele tá muito forte. Pois é. Como é que essas pessoas fazem, né, autoescola? É, queria saber. E consegue passar ainda. Tirou a carteira na internet, só pode. Então, na aula online. É. E, peraí, que hora é, mano? Eita, a gente já tá atrasado, velho. E o... Aqui, oi, Léo, tu vai chegar no segundo período, então? Pô. Ah, é verdade, eu falou aí, falou aí. Falou, falou. Na saída nós se encontra. Beleza, eu falou. Até. Falou. Ei, bora, bora lá, Thiago. Mano, já não vai ser... E longo. Tá de trás. Alô. Bora, alô. Thiago. Bora, alô. Bora, bora. E aí, mano? É, mano. Pô, hoje a aula foi tensa, hein, mano? Pois é. Ô, tu não escutou uns barulhos, sei lá, mó estranho. É, lá na sala de aula eu escuto um barulho de bateção, essas coisas. Então, sei lá, meio estranho. O quê? Olha esse ali embaixo. Olha esse ali. Eu vi uma coisa ali, mas deixa, bora lá descer. Eu tô meio louco ou... Teu carro tá sem porta. Hein? Peraí. Hã? Mano. Não. Não, peraí. Ele tá sem porta. Não. Corre. Não. Olha lá, mano. Ah, tá. Nossa. Aí, Elias, beleza? Oh. Mano. Não. O que eu vendo? Olha o que fizeram, mano, com o carro do moleque. Nossa, tá sem fumaça. Não. Caraca. Sai de perto, mano. Senão pode explodir. Caraca, mano. Tá tudo quebrado, aquele barulho ali. Lá foi isso, ali aí. Caraca, tá poupado de... Não, olha isso, e meu carro aqui? Porta. Deixa eu ver. Meu carro tá... Oh, meu carro tá não, intacto. Tá intacto. Eu vou até tirar daqui, pera aí. Tira. Ô, Thiago, tem alguma coisa... Opa, desculpa. Eita porra, peguei claro. Foi mal, isso foi sem querer. Apertei no botão errado aqui. Ah, pode clicar aqui. Eu já sei quem foi. Eu tenho inimizade com alguém, porque... Não, isso daí não é amizade, velho. Inimizade, eu falei. Inimizade, entendeu? Mas eu sei quem foi. Olha, velho. Só uma coisa. Quando você passou ali em cima, tinha uma Ferrari vermelha estacionada? Tinha uma Ferrari ali, ó. Lá, bem lá. Já sei quem foi. Quem é esses caras? Eu nunca vi. Louco aí, filho. Aquele cara do passado lá. Sabe quando eu tinha o seu Mustang? Uhum. Eu apostei um racha com o cara da Ferrari. Aí ele venceu. Entendi. Aí depois eu fiquei zoando ele, pá. Que ele falou que teu cara era velho, pá. Essas coisas. Mas eu não sei porque ele fez isso, velho. Mas pois deixa. É. Mano. Humilhado o cara. Mano, eu acho que eu vou. Mano, eu ligo ele, velho. Caraca, que cheirão. Tá um cheirão. Nossa. De queimada. Pera aí. É melhor largar num guincho isso aqui, sei lá. É, eu vou ter que ligar pro mecânico, mano. Eu acho que isso aqui vai dar perca total. Se fundir o motor. Lógico, olha o amassado que tá aqui na frente, velho. Tem um motor bem queimado bravo. Aqui, ó. Tô vendo um fio queimado aqui. Nossa, ali, ó, fio solto. Até minha coquinha tava ali dentro. Nossa. E os caras levaram a porta. Que viagem, né? Nossa. Levaram, tá vendo? Ah, essas marcas de pneu aqui. Deve ser deles. Então. Que... Ah, velho. Mas eu vou ligar pro guincho aqui, peraí. Putz, patifaria isso daí. Tá louco, tá sem até fumaça. Cara. Nossa, foi peraí, que tá sem sinal aqui, peraí. Os caras conseguiram envergar até a placa do carro ali, tentaram arrancar até a placa. Então. Tá louco, pra dar que isso?
Impressão minha ou furaram os pneus também pra não sair daqui? Não, peraí. Nossa. Até os pneus com a... Ah, tá furado. Peraí, deixa eu ver se os quatro. Ô, uma coisa que tu pode, né, aproveitar é as rodas. Que foi só os pneus. Aí eu vendo a roda e tento comprar o conserto do carro. Não, sei lá, tipo, pra peças, né? Algumas coisas. Peraí. Eu vou tentar ligar o carro, peraí. Porque eu acho que isso aí tu vai gastar mais que tu pagou no carro. A ver se... Entendeu? Nossa. Oh, peraí, tem uma luzinha vermelha ligada ali. Deixa eu sair daqui do carro. Hein, Thiago? Tu vai gastar mais do que tu pagou no carro. Então... É. Acho que não vai valer a pena. Não tem como tirar esse carro velho. É sacanagem isso aí, né? Na moral. Nossa. Ligou pro guincho, mas ele eu sei tá quem vendo? Fez isso. Eu vou atrás, mano. Pior que não tem nem como te emprestar um step se fosse um, pelo menos, né? Não é uns quatro. Peraí, aí mesmo, calma aí. Deixa eu ver se eu consigo abrir o... Não, tá emperrado. Aí o para-choque aqui tá aqui. Nossa, é que tá dentro aqui do porta-malas tem um step. Ah, eu peraí, tirei essas rodas. Deixa não vai. Deixa eu entrar aqui, deixa eu tentar empurrar. Tenta aí. Nossa, ó a suspensão desse. Eita, vai, vai. Porra, a suspensão tá quebrada. Eita. Nossa, vem aqui ver. Quebraram as bolas, mano. Olha aqui como tá rebaixado. Velho. Pois é, tá socado o carro, né? Tá louco. Eu acho que até subiram em cima. Ih, meu Deus, cara. Ô, aqui a faculdade tem câmera, né? Claro que tem. Deve ter, tem lá, tem uma lá, tem outra aqui e tem outra lá na frente lá. Ô. Acho que eu vou pedir as esses caras são tão burros que não. Que acho que não ia ser pego nas câmeras. Então. O bagulho é ver agora. Mas eles fizeram o serviço dele. Então. É, fizeram o serviço. Pegar de meus caras e trazer pra cá. Deixa eu ver aqui. Olha tá aqui, meu. Chega aqui. Até. Fizeram até um buraco ali, ó. Na porta aí. Nossa. Pô, mas isso daqui é. Ó, isso daqui é marca de martelo. Caramba, Leco. Quase batendo no carro. Peraí, tá no porta, carro, cara. Deixa eu ver se você... Não. Caraca, meu Mustang. Deixa o capô aberto. Boa, maravilha. Deixou o capô aberto. Pô, engraçado. Tá. Que não pegaram. Não fizeram nada com o meu Mustang. Eu acho que era só contigo o problema, né? Eles não sabem que eu conheço você. Entendi. Mas o problema é o Mustang, né? Tinha um Mustang também. Não sei se você sabe se o Mustang era teu ou não. É, mas tá totalmente diferente. É. Né? Da época que ele falou aí tá diferentão, pelo jeito. Velho, meu Deus. O negócio é esperar o guincho chegar e a gente vai lá pra oficina lá daí. Beleza? É aquela nova lá, né, velho? Isso. Ah, tá, entendi. Bom, olha, só me segue aí que ele vai com o guincho. Bora lá. Aqui? Quer ir lá junto? Na oficina? Aonde? Ah, vamos lá. Só me segue aí daí. Beleza. Fala, velho. A gente se encontra lá. Caraca, oh, que maldade que fizeram com o cara ali, mano. Nossa. Quebraram todo o carro do Thiago. Ai, ai, ai. Bora. É, mano. Nossa, tá diferente esse lugar, mano. Olha isso. E aí, mecânico, o que aconteceu aí? É, rapaz, essa coisa aqui tá feia, hein? Vai ter conserto? Bom, a lataria foi toda danificada, as rodas já eram. Mas dá pra reaproveitar pelo menos o aro, né? O motor tá fumaçando. Ah, o aro parece que tá normal. Não tá normal, então, pelo menos. Os pneus tá tudo furado, né? Sincero, não sei se o motor aqui vai ter jeito não. É o quê? Oi? Hein? Não sei se o motor vai ter jeito não. Ah, não. Caralho. Aí é foda. Ô, Thiago, olha aqui, cortaram o pneu aqui, ó. Olha aqui, ó. Cortaram. Nossa senhora. Ah, já tá sem pneu, já deve ter...
Não, não tá mesmo, sim. Os caras fizeram uma festa, né, no carro. Tá louco. Acho que nem abrir esse capô abre, meu. Porque os caras quebraram um monte. É, parece que tem pirroda aqui. É, acho que nem abre abre. Ó, conseguiu? Eita! Caraca. Ó a fumaceira. Deve ser analógico mesmo dele conseguir pela chavezinha. Todos os fios aqui, ó. Não, peraí. Aquela coisa rachada ali é o bloco do motor, mano? É. Ah, não. Já era, não tem conserto. Bom, não consigo fazer alguma coisa aí. Vou tentar fazer alguma coisa pra você. Mas vai dar mais caro que o carro, daí. É. Bom, aí depende. Se você quiser deixar no ferro velho, esqueci. Deixa que eu vou jogar no ferro. Quanto mais ou menos dar desse, deixar um novo, acho que uns 30 mil. Não, vou jogar no ferro velho. Muito mais caro. Nossa, cara. Essas são as opções, entendeu? Você que escolhe. Pelo menos, vejo pra lá, bom, se eu jogar no ferro velho, pelo menos eu ganho dinheiro. Joga no ferro velho, pega as rodas pra tu e bota a roda em um carro. Eu vou guardar. Eu tenho uma garagem por aí, eu guardo. Então é, guarda as rodas. Ô, meu cara. Cadê tu? Olha ali. Você pode tirar a sua roda e deixar na caminhonete ali pra levar pra um lugar? Consigo sim, deixa eu pegar ali o. Ô, oh, peraí. Tem um macaco. Tô me ligando aqui, peraí. Deixa eu vir aqui. Opa, beleza. Opa, você veio. Calma aí. Caraca. Deixa eu ver aqui quem é. Jeito vai ter que se. Alô? Opa. Fala aí, Jeff. Ah, tu soube o que tá acontecendo? Caraca, pô. Caraca, que fumaceira, hein? Nossa, velho. Ô, Thiago, Thiago. Ô, tem uma surpresa pra tu, mano, na moral. Sabe o Jeff, ele acabou de me ligar. Ele falou que soube do acontecido aí, cara, nossa. Aí. Você corre rápido. Então. É. Aí ele falou que ficou com muito pena porque tu tava mal aí, né? E sabe o carro lá, ele não, tem um carro que ele não usa. Ele falou que podia te dar. Só que tu tem que buscar lá, daí eu te mando a localização lá no WhatsApp, beleza? Beleza. Aí tu vai lá. Então me ligando aqui, deixa eu atender. Ô mecânico. Ó, vou te mandar aqui, tá, ô Thiago? Toma aí. Você tem algum carro aí pra me emprestar? Mandei. Tá. Eu tô indo aí, E aí, rapaziada, vou ter que fuçar aí, vou lá no lugar aí. Falou. Pode ser. Vamos lá, então. Falou aí. Caraca, mano, vou ter que ir lá. Ô, Thiago, eu vou lá também. Beleza, eu vou lá na localização que você passou. Beleza. Meu Deus do céu. Será, mano, que...